Olá, assinantes do canal CO2 Brasil, eu sou Moisés Pinheiro, ganhador da Caçadora. Apenas com uma mensagem, eu disse que essa, a melhor do Brasil, seria minha. Acabei de tomar conhecimento, já entrei em contato com o Cleverson, com a Sandra, tá tudo certinho. E eu quero indicar, né, a todos que possam também ser assinantes, que possam compartilhar esse vídeo, para que esse canal continue crescendo e podendo fazer outros sorteios que a gente vai estar concorrendo também. Muito obrigado, Deus abençoe a todos. Essa é minha!